Dando sequência ao primeiro item da pauta, trata dos processos 48.500.001671/2017-30 e 48.500.005470/2016-21. Trata-se do resultado da quarta revisão tarifária periódica do DEMEI, que é o Departamento Municipal de Energia de Ijuí, a vigorar a partir de 22 de julho de 2017. E da definição dos correspondentes limites dos indicadores de continuidade de duração equivalente de interrupção por unidade consumidora e de frequência equivalente de interrupção por unidade consumidora, o DECFEC, para o período de 2018 a 2022, que foram consolidados após a avaliação das contribuições trazidas na audiência pública número 12 de 2017. O relator é o diretor Reive Barros dos Santos. O contrato de concessão de distribuição de número 085/2000, que regula a exploração dos serviços públicos de distribuição de energia elétrica na área de concessão do DEMEI, Departamento Municipal de Energia de Ijuí, estabelece a data de 22 de julho de 2017 para a realização da quarta revisão tarifária periódica da concessionária. Em 2 de junho de 2015, o Decreto 8.461, que regulamentou a prorrogação das concessões de distribuição após a Lei 12.783/2013, autorizou a prorrogação dos contratos e, em dezembro de 2015, em processo conduzido pelo Ministério da Energia, foi assinado o termo aditivo ao contrato de concessão do DEMEI, que prorrogou a concessão pelo período de 30 anos. As metodologias aplicadas às revisões tarifárias periódicas das concessionárias de distribuição de energia elétrica estão contidas no módulo 2 e 7 do PRORET, que tratam do cálculo da revisão tarifária e da estrutura tarifária. A presente proposta contempla as alterações nas cláusulas econômicas do novo contrato de concessão de distribuição aprovado pelo despacho 2.194, cujas alterações no PRORET foram aprovadas em fevereiro de 2017 por meio da resolução 761. Em 11 de abril de 2017, na 12ª reunião pública ordinária da diretoria da ANEEL, esta decidiu instaurar a audiência pública 12 de 2017, com o objetivo de discutir com a sociedade a proposta de revisão tarifária. O período de contribuições se estendeu de 12 de abril a 29 de maio de 2017, com sessão presencial em 3 de maio de 2017, na cidade de Ijuí, Rio Grande do Sul. No dia 19 de junho de 2017, a proposta consolidada da revisão tarifária, após a avaliação das contribuições trazidas na audiência pública 12, foi encaminhada ao DEMEI e ao Conselho de Consumidores. Em 28 de junho de 2017, na sede desta agência, foi realizada a reunião com representantes da empresa e com o Conselho de Consumidores para discutir a proposta final da revisão tarifária, momento em que a concessionária e o Conselho de Consumidores apresentaram as suas contribuições finais. As informações relativas ao cálculo das perdas técnicas e regulatórias foram prestadas pelas SRD, por meio da nota técnica 074. Quanto à base de remuneração dos valores, foram informados pela SFF, por meio do memorando 358. A SGT, mediante a nota técnica 206, de 12 de julho de 2017, submeteu à diretoria colegiada os resultados finais da revisão da tarifa do DEMEI. A SRD, por meio da nota técnica 63, de 12 de junho de 2017, analisou as contribuições apresentadas na audiência pública e apresentou proposta para fixação dos limites para os indicadores DEC e FEC dos conjuntos de unidades consumidoras do DEMEI para o período de 2018 a 2022. Por fim, verificou que não consta inadimplência registrada no nome do DEMEI relativa às obrigações intrassetoriais e, em 17 de julho de 2017, minha assessoria, em conjunto com a SGT, recebeu em reunião representante do DEMEI, onde reafirmaram seu pleito de diferir os passivos decorrentes da inclusão da PCH Passos de Ajuricaba nas CVAs de energia nos anos 2014 a 2016. É o relatório. Procuradoria, que os itens de 1 a 4 tratam de resultados de revisão e reajustes tarifários, estando todos eles em condições de serem deliberados pela diretoria. A revisão das tarifas do DEMEI vigorará a partir de 22 de julho de 2017, conduz-se a um efeito médio a ser percebido pelos consumidores da ordem de 20,89%, sendo 32,66% para os consumidores em alta tensão e 18,25% para os consumidores em
baixa tensão. Esse efeito de 20,89 decorre principalmente quando analisamos o gráfico 1, principalmente de uma composição dos encargos setoriais, que teve uma redução de 2,27%, um aumento de custo da transmissão de 9,58%, custo de aquisição de energia 3,66%, o custo próprio da distribuição 3,35%, receitas recuperáveis menos 0,09%, componentes financeiros menos 1,62% e o efeito da retirada dos componentes financeiros anteriores 8,28%. Ao fazer a composição desses itens, chega-se aquele efeito médio já divulgado de 20,89%, efeito médio esse percebido pelo consumidor. A diferença entre os efeitos médios do grupo alta tensão e baixa tensão tem relação com a alteração da estrutura tarifária e dos itens de custos que estão sofrendo alterações. Destaca-se o impacto dos custos de transmissão nas tarifas. Estes custos foram impactados pela publicação da Resolução 762 de 2017, que versa sobre o pagamento das instalações de transmissão abrangida pela Lei 12.783, em consonância com a portaria MMS 120, bem como por uma CVA, Rede Básica Positiva. A nota técnica da estrutura tarifária analisa detalhadamente esse efeito. Com relação ao reposicionamento tarifário, este consiste na redefinição das tarifas em nível compatível com a cobertura dos custos operacionais eficientes e com a remuneração dos investimentos prudente. A tabela 2 apresenta os itens dos custos reconhecidos. Então, na revisão da DMEI, nós tivemos uma parcela A, que consiste de encargos de transmissão mais energia, mais RI, teve uma variação de 14,68%. Essa variação de 14,68% corresponde a 10,88%, que é a participação na revisão. Nos encargos setoriais, nós destacamos um aumento da CDE, através do decreto 7.945, teve um aumento de 8,03%. A CDE uso teve um valor negativo, uma redução de menos 18,70%. A conta CR deu 16,605% negativo. E P&D e ICMS deu um valor de 27,45%. Apesar de 27,45%, mas esse tem uma composição na revisão de 0,22%, o impacto. No custo da transmissão, teve aí sim um aumento considerável, de 142,77%, isso impactou na revisão em 9,58%. Receitas irrecuperáveis, menos 0,46%. E os custos de aquisição de energia, um valor de 7,01%, que correspondeu a 3,66% com impacto na revisão tarifária. Considerando os custos da variação da RTE, isso levou a 14,26%, quando analisamos com a composição dos financeiros, com a retirada dos componentes financeiros da ordem de 8,28% e efeito dos componentes financeiros no processo atual, menos 1,62%, a composição da parcela A e B financeiro deu aquele valor de 20,89% percebido pelos consumidores. O reposicionamento econômico de 14,23% é composto pelo aumento de 10,88% da parcela A e o aumento de 3,35% da parcela B. Na parcela A, os custos da transmissão impactaram em 9,58%. O aumento percebido da incorporação no encargo da rede básica, do efeito do aumento da TUSH, decorrente dos efeitos da publicação da Resolução 762 de 2017, que versa sobre o pagamento da instalação de transmissão abrangida pela Lei 12.783 de 2013, e em consonância com a portaria 120 de 2016 do MME. Destaca-se também o fato de que o processo tarifário de 2016 foram considerados tarifas de transmissão menores que as homologadas na Resolução 2099-2016. Os custos com encargos setoriais impactaram na revisão em menos 2,27%, com destaque para a diminuição do orçamento CDE-USO, decorrente da homologação das cotas anuais da CDE para o ano 2017, conforme a resolução 2204. Isso contribuiu para uma redução do efeito médio de menos 1,50%.
no gráfico 2, ilustra os efeitos das tarifas por modalidade. Então, o valor total teve um aumento de 3,66%, isso corresponde a uma variação positiva de 4,27% dos contratos bilaterais, do geração própria, menos 0,36%, e Proinfa, menos 0,25%. O efeito por modalidade de aquisição de energia está apresentado e detalhado na tabela 3. Na tabela 3, nós temos os principais contratos, os montantes de energia, os custos unitários no processo anterior e no processo atual. Isso corresponde a uma variação positiva entre os montantes de energia e as variações de custo, da ordem de 8,88%. A receita recuperável, houve uma variação de menos 46,8%, isso em relação aos valores hoje contidos na tarifa, com impacto de 0,009% na tarifa B. Esse resultado proveio principalmente da mudança referente à forma de aplicação do percentual regulatório de receitas irrecuperáveis, conforme a regulamentação dos procedimentos tarifários a ser adotada para distribuidores de energia elétrica que tiveram contratos de concessão prorrogados. Este percentual regulatório incide sobre a totalidade da receita requerida, adicionada dos componentes financeiros e receita de bandeiras, sendo redefinida a cada processo tarifário. No regulamento anterior, uma parcela da receita referente aos encargos setoriais recebia um tratamento diferenciado, tendo como base o desempenho real das empresas. Contudo, entendeu-se que a adequação imposta pelo novo aditivo contratual suscitou aprimoramentos metodológicos com relação a esse ponto e foi eliminado o tratamento em separado para determinados itens da receita. E no caso do DMEI, essa mudança levou à redução dos valores de receitas irrecuperáveis a serem considerados comparativamente com os valores hoje contidos na tarifa. E com relação às perdas de distribuição, diante da inconsistência dos dados encaminhados pelo DMEI, não foi possível calculá-las. E dessa forma, considerando exposto o item 3.2 da secção 7.1 do módulo 7 do PRODIST, o índice de perdas técnicas a ser considerado é de 4,99% em relação à energia injetada. No que tange às perdas não técnicas, a abordagem adotada para a definição destas é a comparação do desempenho das distribuidoras em área de concessão comparáveis. E o ponto de partida da trajetória de perdas é estabelecido, regra geral, pelo menor valor entre a meta definida do ciclo anterior e a média histórica dos últimos 4 anos civis alcançado pela distribuidora. O ponto de chegada da trajetória estabelecido, comparando o desempenho da distribuidora com outros que atuam em áreas tão ou mais complexas, sob o ponto de vista de combate às perdas não técnicas e quem tem um desempenho melhor. No caso do DMEI, foi aplicada a regra geral. Assim, tendo-se o mercado faturado como referência, estabeleceu-se como ponto de partida a média dos últimos 4 anos, de 4,39%, enquanto que para o ponto de chegada identificou-se um referencial de perdas baseado na comparação com outra distribuidora. Assim, tem-se o reconhecimento do percentual regulatório de perdas não técnicas para o ciclo de forma de uma trajetória, sendo o primeiro degrau aplicado na revisão com reconhecimento do percentual de 3,89% sobre o mercado de baixa tensão de fraturado e último degrau do reajuste 2021 com reconhecimento do percentual de 1,89%. Com relação à parcela B, cujos custos são administrados pela distribuidora, é objeto do qual se opera a metodologia da revisão tarifária periódica. Essa parcela compreende os custos operacionais eficientes e o custo anual dos ativos. Desde a terceira revisão tarifária, o crescimento da parcela B, constante das tarifas atuais, na concessionária foi de 29,3%, em decorrência da atualização dessa parcela de custos, no reajuste pelo GPM, descontado o fator X e do crescimento acumulado do mercado desde a última revisão. A metodologia define os custos operacionais eficientes, estabelece o método de comparação entre concessionárias para definição de nível desses custos que serão reconhecidos nas tarifas. A partir dessa análise, é estabelecido um intervalo de custo eficiente que serve de parâmetro para os valores que serão estabelecidos ao longo do ciclo tarifário. E no caso do DMEI, a cobertura dos custos operacionais presentes nas tarifas é maior do que o intervalo superior definido pelo método de comparação entre a distribuidora. E como resultado, foi estabelecida uma trajetória de diminuição desses custos ao longo do ciclo,
para que, ao final dos custos operacionais regulatórios, alcance o limite superior do intervalo. O resultado final foi um custo operacional considerado na revisão inferior ao atualmente existente na tarifa, contribuindo à redução das tarifas em menos 0,98%. O custo anual dos ativos, esse é formado pela remuneração do capital e pela cota de reintegração regulatória. A primeira corresponde à remuneração dos investimentos realizados pela concessionária e a segunda considera a depreciação e amortização dos investimentos realizados e visa recompor os ativos afetos à prestação de serviço ao longo da vida útil. Com relação à remuneração do capital, houve uma variação de 70,61% em relação aos valores hoje existentes nas tarifas, o que representou um impacto nas tarifas de 1,86%. A situação veio principalmente do aumento da base de remuneração líquida de 110,63%. Esse aumento se deve especialmente ao acréscimo de uma subestação de aproximadamente 8 milhões à base de ativos da DEMEI, que equivale a aproximadamente 34% da sua base de remuneração líquida. Destaca-se que, em face da decisão judicial da 2ª Vara Federal de Santo Ângelo, houve a necessidade de consideração do percentual de UOC pré-imposto de 10,41% para fins de remuneração do capital. A referida decisão judicial reconheceu a imunidade tributária do DEMEI com relação ao IRPJ, porém determinou que a empresa recolhesse o CSLL e, como não está previsto no submódulo 2.4 do PRORET, percentual de UOC pré-imposto que considere essa condição tributária, a SRM manifestou-se informando que os cálculos que resultam nos valores da tabela 3 do submódulo 2.4 do PRORET partem da premissa de que entre sujeitos a diferentes tipos de alíquotas IRPJ e CSLL devam ter o mesmo UOC pós-impostos, com um valor de 8,09%. Assim, para um agente, no caso do DEMEI, sujeito unicamente à alíquota de 9% relativa a CSLL, será utilizado o UOC pré-impostos de 10,41% para o cálculo de remuneração de capital, mesmo que este percentual não esteja explícito na referida tabela do PRORET. Referentemente à cota de reintegração regulatória, houve uma variação de 50,93% em relação aos valores hoje existentes nas tarifas, o que impactou as tarifas em 0,84%. A situação proveio de um aumento da base bruta, que variou desde a última revisão de 86,30% do aumento da taxa média de depreciação desde o último ciclo de 3,82 para 4,19%. Em relação à cobertura para unidades, houve uma variação de 96,96% em relação aos valores hoje contidos nas tarifas, com impacto 0,90% nas tarifas. Esse resultado proveio da revisão dos parâmetros regulatórios adotados para o cálculo das unidades no atual ciclo e da atualização da base de remuneração regulatória, do qual para o cálculo das unidades depende. E a tabela 4 resume os componentes financeiros. Então temos os principais componentes financeiros, CVA, processamento, transporte, energia, encargos, e a compensar todos eles levou a uma variação negativa de menos 1,62%. O componente financeiro com impacto negativo mais expressivo foi o ajuste referente à inclusão do PCH Passo de Juricaba nas CVAs de energia nos anos 2014 e 2016. A usina de Passo de Juricaba assinou a prorrogação do contrato de concessão em 2012, e, a partir de então, a PCH deixou de ser considerada como geração própria do DEMEI. Ocorre que o processo de desverticalização da empresa terminou apenas em fevereiro de 2016, quando a usina passou a ser contabilizada pela CCE. Logo, entre janeiro de 2013 e fevereiro de 2016, por não estar modelada na CCE, a medição desta usina não foi somada à energia faturada do DEMEI por meio da RGE. E, com isso, no cálculo da CVA, faltou a parte da energia da usina Passo de Juricaba. Como consequência, essa usina foi desconsiderada na CVA, nas CVA do DEMEI, até que a situação da usina fosse regularizada. Para corrigir essa situação, as CVAs do período em questão foram recalculadas para considerar a energia gerada e o preço definido pela RAG da usina Passo de Juricaba, o que totalizou um valor de R$ 9.776.477,93. Após a reunião com o DEMEI em 17 de julho de 2017, com o intuito de manter o equilíbrio econômico-financeiro da empresa, decidiu-se considerar neste processo um quarto do passivo, sendo que o restante
7.328.608,45 deverá ser considerado nos processos tarifários seguintes atualizados pela Selic. Com relação à subvenção da CDE, isso para o desconto tarifário, o montante mensal do recurso da CDE a ser repassado pela CCE será da ordem de R$ 22.427,24 a ser repassado pela CCE no período de julho de 2017 a junho de 2018. Com relação ao fator X, este é composto por três componentes. O primeiro, que trata dos ganhos de produtividade da atividade de distribuição, PD, da trajetória de eficiência de custos operacionais, T, e também do componente de qualidade de serviço, Q. O componente PD objetiva estimar os ganhos potenciais da produtividade da distribuidora em função da produtividade média do setor, do crescimento anual do mercado e do número de unidades consumidoras da própria empresa. Esse valor é definido anualmente, sendo fixado também no reajuste subsequente. Com relação ao fator X, ideia o componente Q a ser fixado no reajuste subsequente, esse índice almeja incentivar a distribuidora a investir na prestação de serviços de boa qualidade e permitir que a qualidade da energia seja mais aderente às tarifas praticadas. E na aferição do nível de qualidade de serviços prestados, serão considerados indicadores de serviços técnicos e comerciais. Com relação ao componente T, esse estabelece a trajetória de custo operacional regulatório e, quando a análise dos custos operacionais eficientes, indicar a necessidade da revisão desses custos ao longo do ciclo tarifário. Dessa forma, o componente T a ser considerado no reajuste subsequente do DMEI é de 3,77%. Desse modo, o fator X a ser considerado no reajuste do DMEI até a próxima revisão será de 3,77%, o que deverá ser somado ao componente Q e ao componente PD, os quais são definidos em cada processo de reajuste. Aqui nós apresentamos uma comparação entre a proposta da audiência pública e o resultado final. Na proposta da audiência pública, nós temos, são detalhados aí na tabela 5, com relação à parcela A, na audiência pública, o valor a ser considerado foi de 3,89%, no final da revisão, 10,88%. A parcela B, 5,3% na audiência pública, na revisão final, 3,35%. O reposicionamento tarifário, 9,26% na audiência pública, 14,23%. O efeito médio a ser percebido pelos consumidores. O valor levado para a audiência pública foi da ordem de 20,48% e o valor proposto final seria de 20,89%. E os itens mais representativos que levaram à alteração dos valores submetidos à audiência pública foram os custos de energia, os custos de transporte e a inclusão do financeiro ajuste da usina da PCH e também a alteração da parcela B. Os custos da energia variaram em função da alteração da tarifa de suprimento da RGE pela resolução homologatória 2252. A alteração dos custos de transporte ocorreu em função da homologação das novas tarifas de uso do sistema de transmissão, TUST, para o ciclo 2017-2018. A parcela B variou em função da alteração do valor da base de remuneração regulatória, que sofreu glosa da fiscalização em função do novo percentual do UOC, calculado após a decisão judicial. Outro custo que precisou ser incluído foi 1/4 do ajuste da CVA em relação à PCH, a Juricaba. Este financeiro tem como objetivo considerar o impacto da CVA na usina Passe a Juricaba, nas CVAs entre janeiro de 2013 a fevereiro de 2016, e a análise da questão ainda estava em estudo em época em audiência pública. A fim de melhor visualizar a participação de cada segmento de custo da composição da receita da distribuidora, nós apresentamos os custos com e sem tributos, nos gráficos 5 e 6. Isso dá um resumo de todos esses componentes. Nós vamos direto ao item 6, onde apresenta a composição da receita com tributos. Na composição da receita com tributos, nós observamos um custo da distribuição de 17,9%, um custo de energia de 33,1%, o custo da transmissão 10,10%, encargos setoriais 9% e tributos 30%. Portanto, entre tributos e encargos, nós temos uma ordem de 39% na fatura dos consumidores do DMEI. No gráfico
a seguir, o gráfico 7, nós temos a evolução da tarifa B1 residencial. Esse gráfico é um gráfico clássico, onde nós fazemos uma comparação em um determinado período, no caso aqui é junho de 2011 a julho de 2017. Esse gráfico tenta demonstrar uma comparação entre a variação do IGPM, a variação do IPCA, vis-à-vis a variação da tarifa B1 residencial. Observamos que a variação da tarifa do DMEI se manteve nesse período sempre abaixo da trajetória de variação desses dois índices, IGPM e IPCA, levando a um valor absoluto da tarifa do DMEI da ordem de R$ 497,32 por megawatt-hora. Se nós compararmos com IPCA e IGPM, o valor IPCA e IGPM teria valores superiores a R$ 600 por megawatt-hora. Na definição dos indicadores DEC-FEC, a tabela 6 apresenta os novos conjuntos de DMEI, valores limite DEC-FEC e os propostos pela empresa. Então, nós tínhamos inicialmente o conjunto antecessor, juiz de 1 e de 2, o DEC, e uma trajetória de DEC de 2018 a 2022, mantendo-se valores da ordem de 9. E com relação ao FEC, também valores absolutos da ordem de 9, caindo, no caso do FEC, para 2022, no caso de 8. Os valores são valores limites para DEC-FEC, esse consta da tabela, e foram propostas na avaliação da audiência pública definida pela SRD. Quando nós fazemos uma avaliação do histórico de apuração e proposta de limite de DEC do DMEI, nós observamos um limite estabelecido nessa linha azul, a trajetória que é uma derivada desde 2009 a 2016, portanto, de 2009 com valores 14, chegando a 2017 com valores de 9 horas. Observamos que em 2009 e 2010, esses limites, eles foram, os apurados, foram inferiores aos limites fixados regulatoriamente. Em 2011, houve uma superação desse limite, portanto, valor pré-fixado regulatoriamente de 14, valor apurado 22,66%. Portanto, 2011 foi um ano crítico. Em 2012, nós observamos, apesar da redução de 14 horas para 13 horas, a distribuidora conseguiu atingir esse limite. Houve uma superação desse limite em 2013 e desde 2013, 2014 até 2016, os valores apurados foram quase que 50% dos valores limites estabelecidos. E aí também nós apresentamos a partir daí qual é a trajetória regulatória a ser definida a partir de 2009. Se nós observarmos de 2014 a 2016, portanto, existe expertise e competência da distribuidora de atingir, uma vez que os valores médios estão na faixa de 8 horas e os valores limites estabelecidos são valores de 9 horas. Portanto, a princípio, são valores possíveis de serem superados, de serem atendidos, desculpe. E o FEC tem uma trajetória semelhante, né? Nos mesmos anos que superaram o limite e o DEC, também superaram aqui o FEC. Com relação aos limites, quando analisamos o limite distribuidora da região sul, e aí observamos que os valores do DMEI são valores que estão praticamente na média das demais concessionárias que atuam nesse mesmo área de atuação na região, quando analisamos nos aspectos de DEC e nos aspectos de DEF. O outro item a ser considerado é as compensações efetuadas pelo DMEI. Então, a tabela 7, ela apresenta as compensações no período de 2012 a 2016, e nós observamos, e aí é uma satisfação, né, que há uma redução substancial. Nós saímos de 106.891 compensações em 2012 para 21.595 compensações em 2016.
Isso significa dizer que, nesse período de 2012 a 2016, o patamar atingido em 2016 foi praticamente da ordem de 20% do valor de compensações praticado em 2012. Diante do exposto e com base nos documentos constantes do processo 48.500.005470/2016, dígito 21, e o 1671/2017, dígito 30, voto pela aprovação de resultados detalhados na forma de resoluções anexas, a fim de homologar o resultado da quantia da quarta revisão tarifária periódica do DMEI, a vigorar a partir de 22 de julho de 2017, que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 20,89%, sendo de 32,66% para os consumidores em alta tensão e 18,25% para os consumidores em baixa tensão. Fixar as tarifas de uso do sistema de distribuição TUSD e da energia TE aplicáveis aos consumidores e aos usuários do DMEI e estabelecer o valor da receita anual referente às instalações de transmissão classificadas com demais instalações de transmissão do DIT de uso exclusivo, aprovar os valores da previsão anual dos encargos de serviço do sistema S e de energia R, aprovar o valor mensal de recursos da CDE a ser repassado pela CCE de modo a custear os descontos retirados da estrutura tarifária, fixar os componentes T e fator X de 3,77%, fixar os indicadores de continuidade de ECFEC para o período 2018 a 2022, a serem observados pelo DMEI, fixar o valor referencial regulatório para a perda de energia para o reajuste 2018 a 2021, conforme a tabela abaixo. Então, na tabela nós temos as perdas técnicas sobre energia injetada, que foi considerado da ordem de 4,99% em 2018, 2019, 2020, 2021, e as perdas não técnicas de 3,39% em 2018, 2,89% em 2019, 2,39% em 2020 e 1,89% em 2021 é o voto. Em discussão? Bom, acho que, diante do relato do diretor Reive, queria destacar alguns pontos. Primeiro, o que diz respeito à diferença, né, nos valores que a gente submete à audiência pública e os valores que estamos aprovando agora. E aqui merece três destaques. Os três itens tiveram variações mais sensíveis, que foi o custo da energia, o custo do transporte e algumas alterações na parcela B. No custo de energia, entre o valor submetido à audiência pública e o valor que estamos submetendo à aprovação, teve um incremento de 3,40%. E o porquê disso? Teve esse aumento em razão da alteração da tarifa de suprimento da RGE, que foi estabelecida pela resolução de 13 de junho a 2.252, e quando nós abrimos a audiência pública, era um valor estimado. Também tivemos a questão no custo do transporte. Teve uma alteração que se deu em razão da homologação das novas tarifas de uso do sistema de transmissão para o ciclo 17 e 18, que foi aprovada pela resolução 2.259, que também, quando abrimos a audiência pública, era um valor estimado, isso incrementou a tarifa em 4,33%. Então, tive duas alterações puxando para cima. E no que diz respeito à parcela B, nós tivemos também duas variações importantes puxando o valor para baixo. O primeiro diz respeito a essa questão da base de remuneração regulatória, onde ocorreu uma glosa, portanto, reduziu-se a base regulatória e, ao se aplicar a correção, isso foi feito após a abertura da audiência pública, então teve uma redução de 1,52% na tarifa. E tivemos uma variação importante que foi nos financeiros. Então, em função do que o diretor Reive colocou, do tratamento da PCH Passo de Ajuricaba, que puxou a tarifa para baixo em menos 4,60%. De tal sorte que, quando abrimos a audiência pública, o efeito médio era 20,48% e, finalizando agora com 20,89%, tivemos essas variações intermediárias, né, uma diferença de 0,41%. Também gostaria de destacar e chamar a atenção, está muito bem explicado no parágrafo 44 e 45 pelo relator, o diretor Reive, esse evento da PCH Passo de Ajuricaba, que é uma particularidade desse processo tarifário do DMEI.
Então, em janeiro de 2013, após a renovação das concessões, então teve a renovação da concessão da usina Passo de Ajuricaba, ela deixa de ser geração própria do DEMEI e passa a integrar o regime de cotas. E, imediatamente após a renovação da concessão, o DEMEI assinou então, um termo aditivo com o seu supridor RGR, aumentando o montante de energia contratada, ou seja, na exata medida do que a PCH deixou de fornecer. Aí vem a particularidade. No processo de desverticalização do DEMEI, que foi um processo longo, que durou de janeiro de 13 até fevereiro de 16, não houve a modelagem dessa usina na CCE. E isso trouxe consequência. Quais foram as consequências? Primeiro, o DEMEI não recebeu o RAG da usina Passo Ajuricaba nesse período, mas a energia dessa usina ela foi valorada pelo PLD. Então, a medição da usina não estava na CCE e nem sendo considerada no faturamento do suprimento. Por conta disso, a carga do DEMEI foi contabilizada menor e não houve soma de energia da usina à carga. Então, se refazer via CVA a energia de 14, 15 e 16 para considerar esse montante de energia valorado a RAG e não mais a PMIX. Perdão, eu falei antes PLD, né? Era a PMIX. E isso teve uma diferença. Ao valorar a PMIX, isso resultou no valor de R$ 9.771.000, aproximadamente, a maior. Foi um recurso que entrou para a concessionária. E esse valor agora tem que então, ser devolvido pela concessionária. Então, ele entra em prol do consumidor. Então, com o refaturamento do suprimento da energia da RGE, esses montantes devem ser ajustados pela CVA. E aí é o que o diretor relator propõe. Ou seja, tem um recurso em prol do consumidor, valorado em R$ 9.777.000, aproximadamente. Então, está sendo proposto, respeitando o equilíbrio econômico-financeiro da concessionária, devolver um quarto desse valor neste processo tarifário, que dá mais ou menos R$ 2.442,00. E ficando em prol do consumidor um montante de R$ 7.328.000,00, que será corrigido pela Selic e deverá ser devolvido em processos tarifários vindouros. Ou seja, a gente não quer fixar aqui o percentual no próximo processo tarifário, mas o consumidor tem esse crédito e no próximo reajuste será avaliado quanto desse valor vai entrar em prol do consumidor. E aqui, doutor Reive, eu queria lhe propor, acho que era interessante a gente fazer constar no dispositivo esse crédito em prol do consumidor, né? Ou seja, esse componente financeiro em razão do ajuste da inclusão da PCH Passo Ajuricaba na CVA e que esse valor vai ser corrigido pela Selic. Era interessante deixar isso claro no dispositivo. Ok, eu faço esse ajuste. Ok, em votação. Eu voto com o relator. Eu também voto com o relator e proclamo que a diretoria colegiada da ANEEL, por unanimidade, decidiu homologar o resultado da quarta revisão tarifária periódica do DEMEI, a vigorar a partir de 22 de julho de 2017, que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 20,89%, sendo 32,66% para os consumidores de alta tensão e 18,25% para os consumidores de baixa tensão. Fixar as tarifas de uso do sistema de distribuição e a tarifa de energia aplicável aos consumidores e aos usuários do DEMEI. Aprovar o valor da previsão anual de encargo de serviço de sistema e de energia de reserva. Aprovar o valor mensal de recursos da CDE, a ser repassado pela CCE, de modo a custear os descontos retirados da estrutura tarifária. Fixar o componente T do fator X de 3,77%. Fixar os indicadores de continuidade DEC e FEC para o período de 18 a 22, que devem ser observados pelo DEMEI. Fixar o referencial regulatório para as perdas no período de 2018 a 2021, conforme proposto pelo relator. E aqui a gente acrescentar, né, que a questão do componente estabelecer e fixar o componente financeiro com impacto negativo em prol do consumidor, em função do ajuste referente à inclusão da PCH Passo Ajuricaba, no valor de R$ 7.328.608,45, que deve ser corrigido pela Selic. Próximo item.